E quais são os pontos, professor, onde vocês vão estar? Então, a partir de hoje até sexta-feira, de manhã até a tarde, até as 5 horas da tarde, nós vamos estar na Praça Rui Barbosa, no Calçadão e no Multishopping, né? E em alguns pontos, por exemplo, à tarde, hoje, no supermercado Rondon, lá da Cobrac, né? E à noite, na base comunitária São José e no Araçatuba Shopping. Hoje, por exemplo, nós faremos a glicemia somente na base comunitária São José. Né? Amanhã, terça-feira, além dos locais que eu acabei de dizer, Praça Rui Barbosa, Calçadão, Multishopping, nós estaremos também na cidade de Bilac, amanhã, terça-feira. À tarde, no supermercado Amigão e no Hospital Santa Maria. Né? Hoje, por exemplo, nós estaremos também no Hospital Santa Maria fazendo a glicemia. Né? Amanhã, à noite, na base comunitária Ilda Mandarino, no Araçatuba Shopping e na Faculdade Toledo. Todos os dias, de segunda a sexta. Segunda a sexta-feira. Na quarta-feira, cidade de Guararapes, também das 9 até as 17 horas, no supermercado Rosa Felipe e à noite na base comunitária Jussara, Faculdades Toledo e no Araçatuba Shopping. Na quinta-feira, Hospital Santa Maria de manhã, a Industrial e Color Visão, e à noite na base comunitária Ilda Mandarino, na FEA e também no Araçatuba Shopping. Há algum endereço eletrônico, professor, ou um telefone onde a população pode obter informação sobre essa programação? Tá, eu posso deixar o telefone, é o 3636-2819. Eu posso estar conversando com as pessoas e estar divulgando esses locais. 3636-2819. Professor, agora vale lembrar que a pressão alta, né, a hipertensão, ela não tem sintoma, ela é silenciosa, né? Exatamente, esse é o grande problema dessa doença. Ela não apresenta sintoma nenhum. Às vezes a pressão está alta. Quando que é pressão ou é hipertensão? Quando o valor é 14, igual ou maior a 14 por 9. E o grande problema dessa doença é que ela não promove sintoma nenhum. Quando é que ela vai aparecer, quando vai promover algum sintoma? Por exemplo, quando começar a ter dor de cabeça nessa região, principalmente as pessoas que têm dor de cabeça com pressão alta, associada à pressão alta à noite. Então, isso pode indicar que a pressão da pessoa esteja alta. Então, ela só vai dar algum sintoma quando ela já está complicada.